um ser humano que nunca se sente pronto pra acordar. Mas afinal, o que é tudo isso? É o final ou é o princípio? Eu tentei dizer, mesmo sem saber. E você, o que irá dizer? E você, o que irá dizer? Eu tentei dizer, mesmo sem saber, que afinal cá estamos nós, elevamos nossa própria voz. Em algum lugar vão entender, totalmente diferente de ti e você. Ora!